Olá, Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SV Notícias. Sextou, minha gente querida, minha gente bonita, minha gente alegre, barbarense, toda a região metropolitana de Campinas. A partir de agora, você que nos acompanha também fora do nosso país, a partir de agora é o Nilson Araújo, levando as principais informações aqui da nossa região, do Brasil e do mundo. Hoje é dia 20, é isso? É, para quem tem é dia de cascalho. Dia 20, dia do vale, né, produção? Dia 20 de maio de 2022. Vamos lá, colocando aqui o nosso WhatsApp, é o contato direto com o povo. Reclamações, denúncias, fiquem à vontade, 997-82-4426. 997-82-4426. E também vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho, tá bom? Então vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, o padre Pedro Leandro Ricardo, ex-padre, né? Ex-reitor da Basílica do Santuário de Santo Antônio, lá na cidade americana, ele era acusado de crimes, né, sexuais envolvendo aí coroinhas lá em Araras, isso em meados de 2002 a 2006. Pois bem, ele foi condenado pela justiça a 21 anos de prisão. Isso mesmo, a 21 anos de prisão em regime fechado. A sentença foi divulgada no dia de ontem e a defesa dele disse que vai recorrer à decisão. Padre Leandro foi acusado pelo Ministério Público de abusar de 4 ex-coroinhas enquanto estava na paróquia São Francisco de Assis, em Araras. Ele nega as acusações. A justiça concluiu que o padre valeu-se de sua posição sacerdotal, né, de boa reputação à época lá, né, e da força religiosa para perpetrar os abusos relatados nos autos. Pedro Leandro foi afastado da igreja pela Diocese de Limeira em 2019 e em março deste ano foi inclusive demitido pelo Papa Francisco, né? Então tá aí, 21 anos de prisão em regime fechado. Notícia boa aqui para Santa Bárbara do Oeste, notícia boa para o Brasil. Sabe por quê? Que orgulho de ser barbarense, não é verdade? Olha só, o Comitê de Arbitragem da FIFA anunciou no dia de ontem a lista de árbitros selecionados para apitar os jogos da Copa do Mundo do Catar 2022. E entre eles, entre os árbitros, adivinha quem está? Rafael Claus, isso mesmo, o barbarense Rafael Claus. Cadê a foto? Coloca a imagem do Rafael aí. Isso, é? Ah, é? Tem ele falando? Olha, e como que é esse negócio de apitar, né? De fazer a arbitragem, né? É, tem as regras, tem que entender do assunto cá entre nós, não é isso, Rafael? Rodada pegar. Olica! Tira o braço, velho! Tira o braço! Joga a mão! Beleza, Zé? Faz uma dele e vai embora! Ok? Do nosso dia a dia, do nosso treinamento, de que você se prepara, por mais que a arbitragem não seja profissional, eu me sinto como se fosse. Eu me concentro tanto no jogo que eu sinto aqui, que acrescentou na minha carreira, assim, é que eu cresci vivendo esse meio, só que não só as glórias, né? Eu cresci vendo também a parte difícil do jogador de futebol. Quando você joga, você joga muito na emoção, né? Você tem uma... Às vezes o raciocínio seu, ele é meio distorcido pela emoção. E a arbitragem te traz um lado totalmente oposto a isso.
Obrigado. A decisão, ela mexe com tudo, né? E eu costumo passar isso para a equipe que trabalha comigo, os assistentes, o quarto árbitro, que decide o campeonato, né? Você decide ali 3-4 meses de trabalho, 6 meses, que tem equipes que estão trabalhando desde o ano passado. A regra você tem que aplicar de qualquer forma, independente se é o jogador que você tem mais contato ou não. Porém, o árbitro ele funciona, às vezes, dentro do campo meio como psicólogo, cara, porque você se encontra ali com 22 jogadores e são muito distintos um do outro. Vai jogar bola! Vai jogar bola! Acabou! Para jogar bola! Vai jogar bola! Bola para com ele! Tá aí, grande Rafael Claus! Parabéns, né? Que orgulho de ser barbarense, né? Que orgulho! Boa sorte, né? Vamos em frente, vamos em frente! Olha, na semana passada foram feitas algumas alterações no trânsito. Atenção, repito, na semana passada foram feitas algumas alterações no trânsito aqui na Avenida Monte Castelo, próximo à Fundação Home, né? Com saída ali ao acesso à SP-306, né? Muitas reclamações desse trecho, principalmente no período de pico, 6h30, 7 horas da manhã, 5 horas da tarde. Meu Deus, 5 horas da tarde é uma confusão no trânsito, é um tumulto. E a prefeitura, através da Secretaria de Trânsito, ela reforçou a sinalização nesse local. Aliás, dá para os senhores perceberem ali que foram colocados olho de gato, né? Reforçaram a sinalização de solo e tal. Agora você não pode mais fazer o retorno aonde está passando aquele carro lá, tá vendo isso? Não pode fazer mais o retorno. Aí você tem que seguir mais à frente e fazer o retorno lá naquela rotatória onde, da Câmara Municipal. Aí sim, aí você tem acesso. Mas é o seguinte, deu uma melhorada de um lado, olha lá, onde passou esse carro, aí ele está indo lá na Avenida Tiradentes, tá vendo? Aí ficou bem, tá tudo ok, beleza. Mas do outro lado, né, no portão número 1 de entrada da Fundação Home, ainda tem transtorno. A gente fez uma pesquisa lá, inclusive a nossa reportagem, e o pessoal não está muito satisfeito ainda não, né? É, de uma nota de 10, de 0 a 10, vamos por aí, ó, nota 6, viu? Tem muito a melhorar ainda. Então, sugestões que os pais fazem através da nossa reportagem é que seja colocada uma lombofaixa mais à frente e também o semáforo para pedestres, né? Sem falar também de uma outra sugestão que seria abrir o portão, esse portão, esse primeiro aí, tá vendo? Ó, tá o rapazinho de bicicleta aí, ó, portão número 1, o portão número 1, abre o portão para que os pais possam fazer o embarque e desembarque de seus filhos dentro da unidade escolar, tá? Até que os motoristas respeitam, né? Vocês observam aí na imagem, né? A caminhonete, o carro parou para a mãe, para a criança passar. Olha lá, agora ela vai lá para entrar na escola, mas o interessante seria dentro da escola, né? Tem um campo, né? Uma área de embarque e desembarque. E aí entra pelo portão 1, sai pelo portão número 2. E aí a Prefeitura, a Secretaria de Trânsito tem que trabalhar em conjunto com a Fundação Home para que possa melhorar, antes que ocorra mais acidentes que já ocorreram. Fora as multas, né? O pessoal está multando ali, né? Tem ali uma faixa já do lado da Fundação, uma faixa branca, onde pode fazer o embarque e desembarque com o pisca-alerta aceso, mas não é suficiente, né? Pela quantidade de carros que vão deixar, de pais que vão deixar os seus filhos ali, é muito grande. Então, uma sugestão aqui que os pais ficam no Jornal da TV SB Notícias, tá bom? Tá falado? Então, tá aí. E com essa informação, o Nilson Araújo vai ficando por aqui para você. Um ótimo final de semana, fiquem todos com Deus. Daqui a pouco, às 11 horas da manhã, 81,9, o programa Espaço Aberto, dando voz ao povo, dando voz à nossa gente. Mexeu com você, mexeu comigo. Até segunda. E viva Santa Rita de Cássia, né?
Viva Santa Rita, porque amanhã é dia de Santa Rita. Tchau!